Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja com todos nós. Die Gnade des Herrn Jesus und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit uns allen. Em primeiro lugar, gostaríamos de dizer que hoje é um dia especial. Wir möchten zuerst sagen, dass heute ein besonderer Tag ist. Há muitos anos atrás, alguém comemorou ou consagrou esse dia para as mães. Vor vielen Jahren hat jemand diesen Tag für den Muttertag geweiht. E nós queremos de início saudar todas as mães que nos ouvem. Und wir wollen alle Frauen grüßen, die uns hören. Então temos três tipos de mães. Wir haben 3 Sorten Mütter. Temos as mães que geraram filhos. Wir haben die Mütter, die Kinder geboren haben. Temos as mães de coração que adotaram filhos e que cuidam de outras pessoas como se fossem seus filhos. Und wir haben die Mütter, die andere Kinder pflegen, als wären es ihre eigenen Kinder. E ainda temos as mães espirituais que cuidam de filhos espirituais. Und es gibt auch noch die geistlichen Mütter, die auch geistlich auf Menschen achten. E tenho do meu lado uma mãe praticamente nessas três funções. Und ich habe neben mir eine Mutter sitzen, die diese 3 Funktionen erfüllt. Gerou 6 filhos, Sie hat 6 Kinder geboren, adotou no seu coração muitos filhos hat in ihrem Herzen sehr viele Kinder adoptiert e o Senhor lhe concedeu muitos filhos espirituais. und der Herr hat ihr viel geistliche Kinder gegeben. Com a palavra, essa tripla mãe. Mit dem Wort eine dreifache Mutter. Danke. Mit dem Wort, essa tripla mãe. Ganz Deutsch. Also eine dreifache Mutter mit diesem Wort. Ja, ich grüße euch alle ganz herzlich, alle Mütter, die uns zuhören. Eu saúdo a vocês todas, mães que nos ouvem. Aber wie mein Mann schon gesagt hat, auch die Mütter, die nicht selber Kinder geboren haben, aber Mütterlichkeit anderen Menschen rübergebracht haben. Mas também, como meu marido já falou, que existem mães que não geraram filhos, mas trouxeram a maternidade para outras crianças, outros filhos. Ich will ein bisschen einfach mal so plaudern aus meiner eigenen Großfamilie. Eu quero falar um pouco da minha grande família. Wir kommen jetzt gerade aus Brasilien. Estamos voltando agora do Brasil. Wir haben diese vielen Wochen zugebracht neben meinem Elternhaus. Nós tivemos várias semanas ao lado da casa dos meus pais. Das Haus, in dem ich geboren wurde. A casa onde eu fui nascida. Und wo sich meine Kindheit abgespielt hat. E onde também tive a minha infância. Und wir waren 13 Kinder. Nós éramos 13 filhos. Und wir hatten eine Mutter. Nós tivemos uma mãe. Die wirklich Mutter war. Que realmente foi uma mãe. Und ich habe nicht den Eindruck, dass eins der 13 Kinder irgendwo zu kurz gekommen ist. Eu não tenho a impressão que desses 13 filhos teve menos importância. Sie konnte wirklich allen Kindern viel Mütterlichkeit entgegenbringen. Ela conseguiu passar maternidade a todos os seus filhos e sentir com eles. Viel aconchego materno. Sabe? Dar o aconchego materno. Ja, und meine Mutter hat uns auch den Weg zum Herrn gezeigt. A minha mãe também mostrou-nos o caminho para o Senhor. Und sie war eine Beterin. E ela era uma mãe que orava. Ihr Geheimnis war das Gebet. O segredo dela era a oração. Es gab immer eine Zeit am Tag, wo wir hörten, dass sie im Schlafzimmer gebetet hat. E sempre havia determinado momento durante o dia quando ouvíamos que ela no quarto, no dormitório dela, ela estava orando. Und in dem Zusammenhang werde ich noch gleich eine andere Mutter nennen. E nesse sentido, nesse conjunto, quero também mencionar uma outra mãe. Ja, und ich gehörte zu den 3 jüngsten Kindern. Eu fazia parte dos 3 filhos mais novos. Ich hatte als Kind einen Unfall. Quando eu era criança, eu tinha acidente. Und dadurch habe ich sehr viel Aufmerksamkeit bekommen. E com isso eu ganhei muita atenção. Und habe wirklich eine ganz besondere Liebe empfangen. E também recebi amor todo especial. Dass ich überhaupt lebe, ist ein Wunder Gottes. E que pelo fato de eu viver é milagre de Deus. Ich habe einen ganz schweren Genickschaden gehabt als Kind. Eu tinha problema muito sério na nuca.
Es war eine Haaresbreite, dass ich nicht leben würde. Eu estava num fio de cabelo a minha vida. Und dadurch habe ich sehr viel Zuwendung bekommen, meiner Mutter und auch von einigen meiner Geschwistern. E com isso ganhei muita atenção da minha mãe e também dos meus irmãos mais velhos. Und ich möchte noch eine Person nennen, Quero mencionar mais uma pessoa, das ist meine älteste Schwester, que é a minha irmã mais velha, die wir jetzt auch gesehen haben in Brasilien. que nós vimos também agora no Brasil. Leider 5 Wochen konnten wir uns nicht besuchen. 5 semanas não podíamos nos visitar. Da haben wir dann immer wieder mit WhatsApp telefoniert. Então telefonamos através do WhatsApp. Aber die letzten Tage, die in Brasilien waren, sind wir dann mit Maske, habe ich sie dann besucht. Mas nos últimos dias que estivemos no Brasil, podemos nos visitar então com máscara. Beide saßen da mit Masken. Nós duas sentadas lá com máscara. Und sie wird wahrscheinlich dieses Programm sich heute auch anhören. Também ela vai assistir esse programa hoje. Und ich möchte ihr nochmal danken Eu ainda quero te agradecer für alles, was sie für mich getan hat. por tudo que fizeste por mim. Sie hat viel dran gegeben in ihr Leben, Ela teve que renunciar muito em sua vida weil sie sich um uns 3 Kleine so intensiv gekümmert hat. pelo fato de ela se dedicar tão fortemente para nós, os 3 mais novos. Meine Mutter war ja nicht mehr so sehr jung, als wir klein waren. Minha mãe não era mais tão jovem quando nós éramos pequenos. Und da hat meine älteste Schwester sich sehr viel um uns gekümmert. Então a nossa irmã mais velha se ocupou e preocupou muito conosco. Und sie hat viel dran gegeben, eigene Lebensqualität E ela teve que renunciar à qualidade de vida pessoal uns zuliebe. em amor a nós. Aber heutzutage, Mas hoje em dia, ein Bruder ist schon heimgegangen, irmão já faleceu, von den 3 Kleinen. desses miúdos, desses pequenos. Und so ist es immer so schön, wenn mein jüngerer Bruder, der viel größer ist wie ich, der ist so riesengroß. E quando meu irmão, que praticamente é um gigante, meu irmão mais novo, Er ist ihr auch sehr zugetan. ele também está muito achegado a ela. Und er besucht sie sehr oft, E ele a visita muito. nur nicht jetzt in der Quarantäne. Só agora na quarentena Das não. war immer so süß, wenn wir beide mit ihr zusammen waren in Brasilien. Sempre era tão gostoso quando nós dois estávamos com ela lá no Brasil. Ja, und so danke ich ihr von ganzem Herzen für alles, was sie in mein Leben investiert hat. E por isso eu quero agradecê-la também aqui, de todo o coração, por tudo que ela investiu na minha vida. Und diese Schwester ist auch so, wie mein Mann geschildert hat. Essa irmã é como o meu marido falou, Sie hat viele Herzenskinder ela tem muitos filhos do coração. und sie ist auch eine geistliche Mutter für viele Menschen. E ela também é uma mãe espiritual para muitas Ihr pessoas. Mann war Pastor O irmão dela era pastor, o marido dela era pastor, und sie haben sich sehr den Menschen gewidmet mit großer Liebe e eles se dedicaram com grande amor às pessoas. und haben auch für Liebe geachtet. E também colheram muito amor. Und eine dritte Mutter, die ich gerne erwähnen möchte, E uma terceira mãe que eu gostaria de mencionar das ist die Mutter Busch, é a mãe Bush, die auch so eine Beterin war, so ähnlich wie meine Mutter. que era uma mulher que orava, assim como a minha mãe também. Und sie ist manchmal früh morgens um 5 Uhr schon aufgestanden zum Gebet. E ela de manhã já levantava 5 horas para orar. Und ihre Enkelkinder liebten es, bei ihr zu sein. E os seus netos gostavam de estar com ela. Und da haben die mal auf dem grünen Sofa, haben die Garten gespielt E uma vez eles brincaram de jardim, no sofá verde, und wollten die Blumen e begießen. queriam regar as crianças, Die Blumen. regar as flores. Und da haben sie ihr das grüne Sofa nass gemacht. E aí molharam esse sofá verde. Und dann waren die Eltern dieser Kinder sehr böse. E os pais dessas crianças se irritaram muito. Und dann hat die Mutter gesagt, E a mãe disse, das ist nicht schlimm. isso não é muito, não há nada de mal. Schlimm ist, wenn sie den Herrn Jesus Schande machen. Pior é quando você envergonhar o Senhor Jesus. Und diese Kinder, wenn die dann zu Besuch kamen, Esses filhos, esses netos, quando visitavam, hat jedes Kind sein besonderes Gelee bekommen, das sie selber gekocht hat. então cada criança recebeu uma geleia especial que ela mesma fazia. Und sie hat sehr viel Liebe investiert in ihre Enkelkinder. E ela investiu muito amor em seus netos. Und aus diesen Enkelkindern, da sind einige Gottes
Männer oder Frauen geworden. E dos seus filhos, muitos alguns se tornaram homens e mulheres de Deus. Und da ist ein großer Segen ausgegangen von der Familie Busch. E uma bênção muito grande, ela advém da família Busch. Und eine vierte Mutter, das ist die Mutter von Spörtchen. E a quarta mãe é a mãe do Spörtchen. Er ist ein Prediger, der mit 16 Jahren schon gepredigt hat. Ele já pregava aos 16 anos. Und er war ein riesiger Segen und ist sehr bekannt gewesen in der evangelischen Welt. E ele foi uma bênção muito grande e ele era bem conhecido no mundo evangélico. Und also die Frau von Spörtchen war das, ne? A mulher do Spörtchen. War das eine Frau, eine Mutter? A mãe. A mãe. Und als der Ehemann zum Gottesdienst wollte, war er auf einmal unruhig. E dia, quando esse homem queria ir ao culto, era a esposa dele. Der Vater. Und das war der Vater und die Mutter. Und dann hat die Mutter, war die auf den Knien und hat gebetet. E a mãe estava orando. Er kam zurück, weil er irgend so eine Unruhe verspürt hat. Ele voltou porque ele estava sentindo uma intranquilidade. Und wie er gesehen hat, dass die Mutter auf den Knien war und gebetet hat. E quando ele viu que a mãe estava de joelhos orando, hat er gesagt, die Kinder sind in der Hand so einer Mutter geborgen. Então ele disse que crianças estão acolhidas e protegidas nas mãos de uma mãe assim. Und dann ging er wieder seinen Gottesdienst halten. Ele voltou para realizar o culto. Soweit ich mich erinnern kann, waren das jetzt die Eltern von Spörtchen. Tanto que eu me lembro, eram os pais de Spörtchen. Und so möchte ich allen Müttern Mut machen. E nesse sentido eu quero encorajar todas as mães. Dass wir Frauen sind, die auf den Knien unseren Segen abholen. E que de joelhos busquemos e recebemos a nossa bênção. Und dass wir dann unseren Kindern und Pflegekindern und Herzenskindern ein Segen sein können. E que possamos ser filhos, possamos ser bênção aos filhos do coração e aos filhos espirituais. Und Gott hat besonders den Müttern diese Gabe geschenkt. E especialmente às mães, Deus deu esse dom. Damit sie die Kinder herzen und lieben und Geborgenheit vermitteln. Que possam passar carinho, aconchego sim. Aconchego. Ja. Und diese Gabe, die hat Gott in jede Frau hineingelegt. E esse dom Deus colocou em toda a mulher. Liebe und Sicherheit vermitteln. Para transmitir segurança e amor. Und es sind oft die Mütter, die eben den Kindern auch sehr viel Werte fürs Leben mitgeben. E também são as mães que por elas mesmas elas repassam para os filhos muitos valores. Aber es fällt ihnen leichter, mas é mais fácil wenn der Ehemann auch dazu steht, quando o marido também acompanha. Und wenn beide vor dem Herrn treten können. E quando os dois estão diante do Senhor. Und so muss ich sagen, wenn ich so zurückschaue, e assim eu tenho que dizer, olhando para trás, ich hätte diese Aufgabe nie meistern können, eu não poderia cumprir essa tarefa, weil ich auch immer eine sehr sensible Persönlichkeit war, porque eu era uma personalidade muito sensível, dass wenn ich nicht diesen Ehemann hätte, der hier neben mir sitzt, se eu não tivesse esse marido que está ao meu lado. Und ich danke dann auch meinem Mann, der mir auch in manchen schweren Zeiten sehr zur Seite gestanden hat. Também agradeço ao meu marido que em épocas difíceis esteve ao meu lado. Und so hat Gott uns so gesegnet, E assim Deus nos abençoou, dass wir beide ein wahres Team geworden sind. que nós nos tornamos verdadeiro time. Und so wünsche ich allen Müttern, E assim desejo a todas as mães, dass ihr euren Kindern die wahren Werte des Lebens vermitteln que könnt. vocês possam transmitir os verdadeiros valores da vida aos seus filhos. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E vamos ao nosso tema agora. Jetzt gehen wir zu unserem Thema. Este domingo traz o título Cantai ao Senhor cântico novo. Dieser Sonntag, der bringt den Titel Singt dem Herrn ein neues Lied. E eu estive buscando textos na Bíblia. Ich suche Texte in der Bibel, quando eu estive nas senhas diárias, auch in den Losungen, onde sempre tem eles indicam vários textos que poderiam ser pregados sobre esse tema. wo sie uns verschiedene Bibelstellen geben E hoje für dieses Thema. eu quero então adentrar texto
de 2 Crônicas, capítulo 4. Und heute möchte ich in 2. Chroniker 4 eingehen. E são vários versículos que nós queremos tratar. Und sind mehrere Verse, über die wir reden wollen. Mas como todo texto tem um contexto, Wie jeder Text einen Kontext hat, o contexto desse texto aqui, der Kontext dieses Textes, ele conta a história como Salomão construiu o templo. erzählt die Geschichte, wie Salomo den Tempel gebaut hat. Então, antes desse texto, temos o relato da construção do templo. Wir haben davor den Bericht über den Bau des Tempels. E o nosso texto fala hoje Unser Text spricht heute davon. que ainda faltava instalar a Arca da Aliança. Es fehlte noch die Bundeslade, dass sie installiert würde. Era aquela caixa que eles carregavam com eles no deserto, né? Es war dieser Kasten, den sie mit in der Wüste trugen, Onde estavam guardados as tábuas da lei wo die Gesetzestafeln drinnen aufbewahrt wurde, e onde estava também a vara de Arão wo auch der Stab Aarons war e uns pães ainda os pães que se ofereciam no templo. und Brote, die man im Tempel gab. E essa arca estava na cidade de Davi. Und diese Arche, Diese Bundeslade war in der Stadt Davids. Davi havia buscado essa arca para colocar na sua residência. Und David hat sie geholt, sie in sein Haus zu tun. Porque no tempo de Davi não havia ainda o templo. Denn es gab noch nicht den Tempel zu seiner Zeit. Salomão, seu filho, construiu o templo. Sein Sohn Salomo hat den Tempel gebaut. Mas havia aquela tenda onde essa arca estava, onde o pessoal adorava, trazia o sacrifício. Aber es gab so ein Zelt, wo diese Bundeslade war und man hat dann Opfer gebracht und angebetet. Então isso não era muito longe, a cidade de Davi não ficava muito longe do templo. Die Stadt Davids war nicht weit weg vom Tempel. Talvez uns 800 ou 1 quilômetro, talvez 800 metros ou 1 quilômetro. 800 Meter, 1 Kilometer. Então, eles deveriam levar esta Arca da Aliança para dentro do templo. Sie sollten diese Bundeslade in den Tempel bringen. E então, essa Arca da Aliança significava durante 40 anos e também a época de Davi a presença do Senhor. Auch in der Zeit von David stellte es die Gegenwart Gottes dar. Quer dizer, quando eles iam para a guerra, eles consultavam, eles levavam também a Arca da Aliança. Wenn sie so in den Krieg zogen, haben sie diese Bundeslade mitgenommen. Ela representava a presença de Deus. Sie stellte die Gegenwart Gottes dar. E com isso nós podemos dizer, uma igreja sem a presença de Deus é mera construção. Eine Kirche ohne die Gegenwart Gottes ist nur ein Gebäude. E se hoje o templo de Deus é o corpo da pessoa, Und der Tempel Gottes, wenn es das Leib der Person ist, então nós, como templo de Deus, wir als Tempel Gottes, sem a presença de Deus, ohne die Gegenwart Gottes, somos meros religiosos. wir sind nur religiöse Menschen. Pessoas religiosas sem uma conversão verdadeira, Religiöse Menschen ohne eine wahre Bekehrung, sem ter crucificado a sua velha natureza, ohne die alte Natur zu kreuzigen, que também o batismo significa, was auch die Taufe darstellt, afogado com Cristo, untergedrückt mit Jesus, morto com Cristo, tot in Jesus, sepultado com Cristo beerdigt in Jesus e ressuscitado em Cristo. und auferweckt in Jesus. Essa é a presença de Deus nesse templo que nós somos. Das ist die Gegenwart Gottes in dem Tempel, in dem wir sind. Mas vamos ao texto. Jetzt gehen wir zum Text, Versículo 2. Vers 2. Convocou Salomão a Jerusalém os anciãos de Israel e todos os cabeças das tribos, os cabeças de família dos filhos de Israel, para fazerem subir a aliança do Senhor, a arca da aliança do Senhor, da cidade de Davi, que é Sião. Dann ließ Salomo die Ältesten von Israel, die Oberhäupter der Stämme, die Fürsten der Sippen Israels nach Jerusalem kommen. Sie sollten die Bundeslade Jahres aus der Davidstadt Zion in den Tempel hinaufbringen. Vemos aqui que o Salomão não contratou qualquer pessoa para carregar essa arca da aliança. Der Salomo hat nicht irgendjemand dafür befugt, das zu tragen, die Bundeslade tragen. Mas eram os anciãos de Israel, Aber es waren die Ältesten in Israel, os cabeças das tribos,
also die Häupter von den Stämmen e ainda a cabeça das famílias. und auch die Häupter der Familien. Então, a obra do Senhor é muita responsabilidade. Das Werk Gottes ist mit viel Verantwortung verbunden. Então, as pessoas que são investidas de autoridade da parte de Deus Die Menschen, die mit Autorität bekleidet sind von Gott her, também têm a proteção de Deus die haben auch den Schutz Gottes, para carregar e fazer a obra do Senhor. das zu tragen und das Werk Gottes zu tun. E a Bíblia diz: santificai-vos vós que carregais os utensílios do Senhor. Und die Bibel sagt, heiligt euch, die ihr die Geräte des Herrn trägt. Houve uma época em que essa arca também foi levada numa carroça. Es gab auch eine Zeit, wo mal diese Bundeslade auf einen Wagen gefahren wurde. E então só os sacerdotes eram autorizados para pegar nessa arca. Nur die Priester durften sie anfassen. E como os bois desviaram pouco do caminho, Und weil die Ochsen ein bisschen von dem Weg abkamen, a carroça ia tombar. da wäre der Wagen beinahe gestürzt. Então duas pessoas que acompanhavam Zwei Personen, die dabei waren, queriam fazer uma boa obra. wollten ein gutes Werk machen, Seguraram a arca do Senhor para que ela não tombasse. haben die Arche festgehalten, damit sie nicht kippt. E como que raio do céu, os dois foram fulminados, Und wie ein Blitz aus dem Himmel wurden sie beide getötet. porque meteram a mão naquilo que não era para meter a mão. Sie haben etwas angefasst, was sie nicht anfassen sollten. A obra do Senhor é coisa muito séria. Das Werk Gottes ist etwas Ernstes. Então temos que estar realmente sintonizados com o Senhor Wir müssen wirklich mit dem Herrn in Verbindung stehen e estar no centro da sua vontade. und im Zentrum seines Willens. Outra lição que nós vemos aqui: Eine andere Lektion, die wir hier haben. todos os homens de Israel se congregaram ao rei da festa no 7º mês. Am Laubhüttenfest, das im Oktober stattfindet, versammelten sich alle Männer Israels beim König. Então, por isso se festeja essa festa das tendas. Deshalb feiert man immer noch das Laubhüttenfest. E vieram todos os anciãos de Israel e os levitas e levantaram a arca. Und es kamen alle Ältesten und aus Israel und haben die Bundeslade Auch die Leviten, né? auch die Leviten haben sie getragen. Então eram as pessoas que que Salomão tinha convocado. Es waren die Personen, die Salomo dazu befugt hatte. E continuando a leitura, versículo 5. Und weiter im Vers 5. E fizeram subir com a tenda da congregação também todos os utensílios sagrados que nela estavam. Os sacerdotes e os levitas os fizeram subir. Und trugen sie zum Tempel hinauf, auch das Offenbarungszelt und die heiligen Gegenstände, die im Zelt waren, wurden von den Priestern und Leviten hinaufgebracht. E agora a tenda da congregação acabou de ser usada. Und die wurde jetzt auch benutzt. Das Offenbarungszelt. Das Offenbarungszelt, wurde nicht mehr benutzt. Porque quando está no templo, Wenn es im Tempel ist, o templo consagrado, ein geweihter Tempel, esses outros rituais não tinham mais força. diese anderen Rituale haben dann keine Kraft mehr gehabt. Eram feitos ainda os mesmos rituais, Es wurden noch dieselben Rituale gemacht, mas não debaixo daquele velho teto. aber nicht unter der alten Decke. Jesus disse que a gente não põe um remendo novo numa roupa velha. Jesus sagte, man tut nicht etwas Neues auf einen alten Stoff. E os utensílios que tinham sido usados antes Die Geräte, die vorher gebraucht wurden, já eram consagrados a Deus, die waren schon Gott geweiht, também foram trazidos na presença de Deus nesse novo templo. wurden auch in die Gegenwart Gottes gebracht in diesem neuen Tempel. E novamente vemos pessoas autorizadas, Wir sehen wieder Menschen, die autorisiert sind. os sacerdotes e os levitas os fizeram subir. Die Priester und die Leviten, die sollten dann hochgehen. E assim então puseram os sacerdotes a arca da aliança do Senhor no seu lugar, no santuário mais interior, debaixo das asas dos querubins. Dann brachten die Priester die Bundeslade Jahwes an ihren Platz im hintersten Raum des Hauses, dem höchst heiligen, unter die Flügel der Cherubim. Então aquilo foi instalado de uma maneira muito especial.
Das wurde installiert in einer ganz besonderen Art und Weise. Havia cortinado na frente Es gab eine Gardine davor. que separava o Santo dos Santos, Das hat das Heilige vom Allerheiligen getrennt. onde daí havia o Santo dos Santos, onde estava a arca, Da gab es das Heilige des Allerheiligen, wo die Bundeslade war. e daí havia o Santo. Da gab es das Heilige. Naquele lugar se faziam os sacrifícios, se matavam as ovelhas, Da wurden die Schafe getötet und da hat man die Opfer gebracht. e depois havia ainda grande espaço para a comunidade se reunir. Und dann gab es einen großen Raum, wo die Gemeinde sich versammeln konnte. Naquele lugar sagrado onde foi colocado a arca, In dem Ort, wo heilig war, heiligen Ort, wo die Bundeslade stand, a partir desse momento só o sumo sacerdote podia entrar uma vez por ano. da durfte nur einmal im Jahr der Oberpriester Hohepriester. hineingehen. Der Hohepriester. Então, para chegar a Deus, Dass wir zu Gott kommen, com as mãos cheias de sangue, mit der Hand voller Blut, aspergindo a arca da aliança 7 vezes com sangue, und 7-mal hat er dann die Bundeslade bespritzt, para então chegar a Deus pedir perdão pelo povo. dann zu Gott kommen und Vergebung bitten für das Volk. Depois ele saía, Dann ist er rausgegangen anunciava o perdão para o povo. und hat dem Volk die Vergebung zugesprochen. E isso cada ano de novo. Das jedes Jahr wieder. E a carta aos Hebreus diz Und der Brief an die Hebräer sagt, que Jesus entrou uma única vez dass Jesus ein einziges Mal hineingegangen ist. para todo sempre. Ele é o nosso sumo sacerdote. Er ist unser Hohepriester. Ele, quando sofreu e morreu, Als er gelitten hat und gestorben ist, ele derramou sangue 7 vezes também. hat 7-mal Blut vergossen. Por isso ele está autorizado a chegar na presença de Deus Darum ist er autorisiert, in die Gegenwart Gottes zu kommen, para pedir por nós zu bitten für uns e nos perdoar os nossos pecados. und uns vergeben unsere Sünden. Fora de Jesus não existe perdão dos pecados. Außer Jesus gibt es keine Vergebung unserer Sünden. Não tem outro caminho que leva a Deus a não ser Es gibt Jesus. kein anderer Weg, der zu Jesus führt, zu Gott führt, außer Jesus. Tudo que aconteceu no Velho Testamento Alles, was im Alten Testament passiert ist, era uma sombra daquilo que nós temos hoje no Novo Testamento. ist ein Schatten davon, was wir heute im Neuen Testament erleben. Não precisamos mais desses Wir sacrifícios, brauchen nicht mehr dieses Opfer, porque Jesus se sacrificou por nós. weil Jesus sich für uns geopfert hat. Jesus é a ovelha que morre por nós. Jesus ist das Schaf, das für uns gestorben ist. Jesus é o cabrito que é levado embora, o bode expiatório, levando nossos pecados embora. Jesus ist der Sündenbock, der unsere Sünden weggenommen hat. E Jesus é o sumo sacerdote que está diante de Deus por nós. Und er ist der Hohepriester, der vor Gott steht für uns. Mas continuando aqui, Und hier weiter. na arca não havia nada senão as 2 tábuas da lei que Moisés ali tinha posto junto ao Horebe, quando o Senhor fez aliança com os filhos de Israel ao saírem eles do Egito. In der Lade waren nur die beiden Tafeln, die Mose am Horeb hineingelegt hatte, als Jahwe den Bund mit den Israeliten bei deren Auszug aus Ägypten schloss. Quando nós estivemos em Egito e em Israel, Als wir in Ägypten waren, in Israel, também tivemos lá naquele lugar do Horebe. da waren wir auch an diesem Ort Horeb. O nosso líder nos explicou toda a história lá. Unser Leiter hat uns die ganze Geschichte erklärt. Então tinha lá embaixo aquele lugar bem abrangente, Es gab dort einen weiten Platz, onde 600 mil homens estavam reunidos, wo 600.000 Menschen sich versammelt hatten, onde também Arão tinha feito aquele bezerro de ouro, né? wo Aaron auch dieses goldene Kalb gemacht hat. E lá no pé do Horebe, do Monte Horebe, que é no Monte Sinaí, Und dort am Fuß des Bergs Horeb, am Sinai, foi lá que Moisés apresentou ao povo as tábuas da lei, da hat Mose die Tafeln von Gott her dem Volk dargestellt. e isso estava agora na Arca da Aliança. Und das war jetzt in der Bundeslade. E depois vemos o versículo 11. Im Vers 11 sehen wir, Então os sacerdotes se retiraram do santuário. Os sacerdotes que se achavam presentes se tinham consagrado sem observarem a ordem das suas turmas. dann zogen die Priester aus dem Heiligtum aus. Alle anwesenden Priester hatten sich geheiligt, unabhängig davon,
ob sie Dienst hatten oder nicht. Então eles estavam aí interessante, né? Como eles atendiam às ordens do seu líder. Sie haben das, was der Leiter angeordnet hat, das haben sie erfüllt. Eles podiam dizer, não, Salomão, hoje não é meu dia de servir. Sie hätten sagen können, ach Salomo, heute bin ich nicht dran. Havia 24 turnos. Es waren 24 Gruppen. E hoje não é o meu turno. Heute ist nicht meine Gruppe dran. Mas todos eles foram Alle gingen hin e se consagraram. und haben sich geheiligt. Uma vez traduzi pregador muito famoso, Als ich einen sehr bekannten Prediger übersetzt habe, quando tinha acabado o louvor, als der Lobpreis zu Ende war, quem não estava lá era o pregador. wer nicht dort war, war der Prediger. E a pessoa que liderava, eu perguntei à pessoa que liderava, onde é que está o pregador? Die Person, die die Leitung hatte, habe ich gefragt, wo ist denn der Prediger? Ele ainda está se consagrando. Er weiht sich immer noch Gott. Então, antes que este pregador pregasse, Bevor gepredigt hat, ele tinha aqueles momentos de consagração ao Senhor. hatte er so diese Momente, wo er sich ganz Gott weihte. E nós precisamos disso também. Und wir brauchen das auch. Antes de servir ao Senhor, Bevor wir den Herrn dienen, sempre temos que nos consagrar, reconsagrar, wir müssen uns immer wieder den Herrn weihen confessar pecados, und Sünden bekennen estar ciente do perdão de Deus, und uns bewusst sein der Vergebung Jesu estar ciente do poder do sangue de Jesus und dass wir uns bewusst sind, dass das Blut Jesus für uns vergossen ist para fazer a obra do Senhor. und dass wir das Werk Gottes tun. Mas continua aqui o relato. Und jetzt weiter. Todos os levitas que eram cantores, Asaf, Heimã, Yedutun, seus filhos e seus irmãos, vestidos de linho, um momento, fugiu nosso texto aqui. Todos os levitas que eram cantores, Asaf, Heimã, Yedutun, seus filhos e seus irmãos, vestidos de linho fino, com símbolos, com alaúdes e com harpas, estavam de pé ao oriente do altar, e com eles 120 sacerdotes que tocavam as trombetas. Und alle anwesenden Tempelsänger, die Levitin Asaf, Heman und Jedutun mit allen ihren Söhnen und Brüdern, waren in feines weißes Leinen gekleidet und standen mit ihren Zimbeln, Harfen, Zittern an der Ostseite des Altars. Neben ihnen standen etwa 120 Priester mit Trompeten. Então era uma grande orquestra que estava lá. Es war eine große Orchester, das da stand. Tinha harpas, Es gab Harfen, tinha alaúdes, Zimbeln tinha trompetes, und Trompeten. era aqueles chifres, né? Das waren so diese Hörner, Chofar. Schofars. E então estavam todos lá para louvar a Deus nesse momento tão sagrado. Sie waren alle dort, um den Herrn zu anbeten in diesem besonderen Moment. Esse templo estava sendo inaugurado. Dieser Tempel, der wurde eingeweiht. A Arca da Aliança já foi colocada no lugar sagrado. Die Bundeslade kam schon an den geheiligten Ort. E agora eles estavam lá para adorar, Und sie waren dort, um anzubeten, para louvar. zu loben. E por isso, como eu disse no início, Damit sagen wir, wie wir am Anfang gesagt haben, esse domingo chama-se Cantai ao Senhor Cântico Novo. dieser Sonntag, der heißt, singt dem Herrn ein neues Lied. Então, se nós estamos na presença do Senhor, Wenn wir in der Gegenwart Gottes sind, na sua casa, in unserem Haus, e o Senhor mora em nós, que nós também somos o templo, wohnt in uns und wir sind auch ein Tempel. a nossa igreja é templo, a nossa reunião é templo. Unsere Versammlung, unsere Gemeinde ist ein Tempel. Então temos que estar todos alinhados da mesma forma Wir müssen dann alle einig sein in derselben Form e estar aí para louvar ao Senhor. und zusammen sein, um den Herrn anzubeten. E interessante que eles não vinham de qualquer jeito. Und interessant, sie kamen nicht irgendwie. Os cantores estavam vestidos de linho fino. Die Sänger, die waren mit feinen Leinen bekleidet. Ainda hoje igrejas usam uma vestimenta especial para aqueles que cantam no coral. Auch heute benutzen viele Gemeinden noch eine besondere Kleidung für die, die singen. Então eles
Então, para destacar que eles estão fazendo um trabalho sagrado. Das zu unterscheiden, dass sie eine heilige Aufgabe machen. Mas muito mais ainda é a nossa condição do coração. Und noch stärker ist, wie unser Herz aussieht in dem Moment. Quando Jesus disse, os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Dass die wahren Anbeter, die beten den Herrn an in Geist und in der Wahrheit. São palavras de Jesus. Es sind Worte Jesu. O exterior não faz o que o interior tem que fazer. Das Externe macht nicht das, was das Innerliche machen sollte. Mas o exterior também espelha como nós estamos no interior. Und das Äußerliche, das zeigt auch, wie es drinnen aussieht. Então vamos para aquele que merece o melhor. Wir gehen zu dem hin, der das Beste verdient. Também fazer o melhor. Das Beste tun. E nos apresentar de uma maneira a melhor que pudermos. Und in der besten Form, wie wir können, uns darstellen. Para que o Senhor sinta de nós o temor a Ele. Damit der Herr auch die Furcht Gottes sieht in uns. Tem muita gente já muito bem treinado. Es gibt Leute, die sind schon gut trainiert. Em proclamar a vitória do Senhor. Gottes Sieg proklamieren. Sangue de Jesus tem poder. Das Blut hat Macht. Está repreendido em nome de Jesus. Zerstört im Namen Jesu. Mas sabe o que você tem que fazer primeiro? Was musst du erst machen? Adorar o Senhor. Den Herrn anbieten. Chegar na presença do Senhor. In die Gegenwart Gottes kommen. Muitas vezes quando fazem essas confissões e profissões, Oftmals, wenn man diese Konfessionen oder Professionen macht, o diabo dá risada. dann lacht der Satan, Porque a gente não está nessa sintonia. weil wir nicht in dieser Verbundenheit mit Gott sind in dem Moment. Não vamos falar levianamente palavras tão importantes. Wir wollen nicht leichtfertig so wichtige Worte aussprechen. Quando eu sou chamado para trabalho de libertação, Wenn ich berufen werde für Befreiungsarbeit quando ambos fazemos, oder wir beide, e Deus nos usou no Brasil em várias situações Gott agora, hat uns auch da benutzt in verschiedenen Situationen in Brasilien, situações que demoravam horas, und wo wir stundenlang mit Leuten gesprochen und gebetet haben. mas a primeira coisa que nós fazíamos, Aber das Erste, was wir getan haben, chegar na presença do Senhor com adoração. dass wir in die Gegenwart Gottes mit Anbetung kommen. Porque daí fluía dele a sabedoria, Dann fließt von ihm die Weisheit, a unção, die Salbung, para que essa obra possa acontecer damit dieses Werk geschehen kann. e o inimigo seja envergonhado. Und der Feind wird beschämt. Em todas as fases que nós assim o fizemos lá no Brasil agora, In allen Fällen, wo wir das so gemacht haben in Brasilien, a gente viu milagres acontecer, wir haben Wunder gesehen, die passiert sind. coisas impossíveis. Unmögliche Dinge. Então eles aqui também estavam preparados para essa administração. Und sie waren auch vorbereitet für dieses Dienen dem Herrn. E era uma coisa que era de tanta importância esse templo, né? Dieser Tempel, der war so wichtig. Então precisavam fazer o que da parte deles dependia de fazer. Sie mussten das machen, was wirklich wichtig war, um diesen Dienst tun zu können. E o que aconteceu então? Was ist dann passiert? No versículo 13 nós lemos In Vers 13 haben wir gelesen, que os trombeteiros e os cantores juntaram-se em uníssono, como uma só vez, para louvar o Senhor e render-lhe graças. Acompanhados de trombetas, símbolo e outros instrumentos, ergueram a voz em louvar ao Senhor e cantaram: Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Então a casa do Senhor se encheu de uma nuvem. als die Trompeter und die Sänger einstimmig begannen, Jahwe zu loben und zu preisen, als der gemeinsame Klang von Trompeten, Zimbeln und den anderen Instrumenten beim Lob Jahwes erklang. Denn er ist gütig und seine Güte hört niemals auf. Da wurde das ganze Haus, das Haus Jahwes, mit einer Wolke erfüllt. Vejam só a presença da glória do Senhor. Seht mal die Gegenwart Gottes, der Herrlichkeit Gottes. Tanto como os músicos, como também os músicos e como os instrumentalistas, os cantores. Die Sänger wie auch die instrumentalen
Instrumentalisten. Eles estavam em uníssono. Sie waren wie ein Ton, sie waren ganz, wie sagt man, abgestimmt. Então havia um só pensamento. Es war nur ein Gedanke, Não quem se sairia melhor agora, nicht wem es jetzt hier besser geht sich besser darstellen. oder sich besser darstellt, Como às vezes acontece em corais, né? wo es auch bei Chöre manchmal der Fall ist. Não, todos estavam, cada instrumento, cada cantor. Jedes Instrument, jeder Sänger. Uma vez se reuniram em Ulm, diante do grande torre lá, da Catedral de Ulm. Vor dem Ulmer Münster hat sich mal ein Posaunenchor aufgestellt. Eram 8.400 trombonistas. Es waren 8.400 Posaunenspieler, Se esses, diz os entendidos, né? die ja von etwas verstehen, die sagen, Se eles tocassem só um tom, todos o mesmo tom ao mesmo tempo, eles iam derrubar essa torre. wenn sie alle zur gleichen Zeit denselben Ton spielen würden, würden sie den Ulmer Münster umkippen. Assim foi derrubado as muralhas de Jericó. So wurden die Mauern in Jericho gestürmt. No uníssono tocaram um só tom. Sie haben nur einen Ton gespielt. Aquilo foi tão forte, Das war so stark. porque era também mandado do Senhor, né? Es wurde von dem Herrn beauftragt. E as muralhas de Jericó caíram. Und die Mauern Jerichos sind gefallen. E aqui aconteceu que veio a presença do Senhor. Und hier ist passiert, dass die Gegenwart Gottes kam. Uma nuvem encheu esse lugar. Eine Wolke hat diesen Platz erfüllt. Eu imagino se isso fosse nos nossos cultos. Ich überlege mir, wenn das in unseren Gottesdiensten wäre, Não saía ninguém sem ser abençoado. hier würde keiner rausgehen, ohne gesegnet zu werden. Não saía ninguém que caía no rosto, no chão, diante do Senhor. Es würde niemand sein, der nicht vor dem Herrn niederfällt. Não saía, demônios não iam aguentar nesse culto. Dämonen würden sich nicht aufhalten in so einem Gottesdienst. Espírito de Jezabel, de morte, de enfermidade, teriam que sumir. Krankheitsgeister, Isabelgeister und Todesgeister, die würden verschwinden. Espírito da inveja, espírito da calúnia, da fofoca, já não teriam mais lugar. Geister des Lästern und Neides und so weiter würden keinen Platz mehr finden. Então depende de nós. Es ist abhängig von uns. Se nós vamos ao culto com verdadeira, com essa postura que agrada ao Senhor. Wenn wir mit dieser Haltung, die den Herrn wohlgefällt, in den Gottesdienst gehen. Começando com a pontualidade, né? Und wenn wir beginnen schon mit der Punktualität. Não faça o que nós fizemos aqui hoje. Macht nicht das, was uns heute hier passiert ist. No início esquecemos de ligar um aparelho, Wir haben vergessen, das Telefon anzuschalten. então tudo atrasou um pouco. Das hat sich verspätet. Mas vamos considerar a obra do Senhor acima de tudo Also wollen wir das Werk Gottes über alles stellen. e a presença do Senhor não vai falhar. Und die Gegenwart Gottes, die wird nicht ausbleiben. Vamos agora ainda para o último versículo. Und wir gehen zu dem letzten Vers. E os sacerdotes não podiam ter-se em pé para ministrar, por causa da nuvem, pois a glória de Deus encheu este lugar. Wo steht das? Und die Priester konnten wegen der Wolke nicht hingehen, um ihren Dienst zu tun, weil die Herrlichkeit Jahwes das Haus Gottes erfüllt. Então, os sacerdotes seriam hoje os pregadores, né? Die Priester, das wären heute die Prediger, Aqueles que traziam a mensagem. die Botschaft bringen. Os outros eram os levitas e aqueles instrumentalistas. Die anderen waren die Leviten und die Instrumentalinstrumente spielten. Podemos dizer que o louvor desse conjunto que canta, ou daquele coral que canta, Wir könnten sagen, dieser Lobpreis von diesem Choral, der singt, ou aquele líder de louvor também, oder né? der Leiter des Lobpreises, Foi tão forte, tão agradável a Deus, es war so stark und so wunderbar für Gott. que de repente não precisava mais nem a pregação, Es brauchte vielleicht gar keine Predigt mehr, porque a presença do Senhor estava lá. denn die Gegenwart Gottes war dort. E a Bíblia diz, quando a presença do Senhor está, Und die Bibel sagt, wenn die Gegenwart Gottes da ist, então ninguém mais precisa perguntar nada a ninguém. dann braucht niemand mehr jemand etwas fragen. Todos serão ensinados pelo Senhor. Alle werden von dem Herrn gelehrt werden. Não precisa um irmão advertir o outro que você está fazendo está errado. Es braucht kein Bruder einer den anderen
ermahnen, das, was du gerade tust, das ist falsch. Porque todos estarão sentindo o que é a vontade de Deus. Alle werden spüren, was der Wille Gottes ist. E todos estarão proclamando o que é o Senhor. Und alle werden proklamieren, was der Herr ist. E o Senhor está fazendo um ambiente agradável. Und der Herr macht ein wunderbares Ambiente. Vamos buscar dessa maneira o Senhor. Wollen wir so den Herrn suchen, Cantar ao Senhor sempre cântico novo. dass wir immer wieder ein neues Lied singen E estar assim na presença de Deus. und so in der Gegenwart Gottes sind. Como vocês não podem, muitos não podem estar na igreja hoje, Und viele, die heute nicht in der Gemeinde sein können, mas em casa. aber zu Hause, Que o nosso lugar aqui seja um momento de glória do Senhor. dass der Ort hier ein Moment der Herrlichkeit Gottes sein Onde wird, acontecem os milagres do wo Senhor. die Wunder Gottes passieren, Onde acontece a obra do Senhor. wo das Werk Gottes passiert E ninguém mais precisa falar nada. und keiner braucht mehr etwas sagen. Isso não significa que uma igreja não precisa de ensino. Das bedeutet nicht, dass eine Gemeinde nicht eine Lehre braucht. Se vocês não estiverem ouvindo, se Deus não quisesse que a gente ensinasse, Wenn ihr nicht, wenn was? wenn Gott nicht wollte, dass man lehrt, Ach so, wenn Gott nicht wollte, dass wir lehren, lehren, não estaríamos apresentando esse culto. dann würden wir nicht diesen Gottesdienst darstellen. Nós estamos ensinando, Wir lehren, nós estamos explanando a palavra. wir erklären das Wort. Mas quando a presença do Senhor durante esse culto está dessa maneira, Wenn die Gegenwart Gottes in einem Gottesdienst so da ist, não precisa o pregador apontar para os erros. braucht ein Prediger nicht die Fehler zeigen. O Espírito Santo se encarrega de fazer. Der Heilige Geist, der macht das. A gente se sente assim desnudo diante do Senhor Wir fühlen uns ausgezogen vor dem Herrn. e só podemos dizer com aquela pessoa que foi orar no templo, Wir können nur sagen, wie mit der Person, die im Tempel betete, que ele disse: Senhor, sê misericordioso com mim, pecador. Herr, sei mir Sünder gnädig. Nós ainda pecamos, Wir sündigen immer noch, apesar que nós somos salvos, auch wenn wir gerettet sind, apesar que já somos santificados ao Senhor. auch wenn wir geheiligt sind für den Herrn, Como Jesus disse ao Pedro, wie Jesus dem Petrus gesagt hat, você não precisa ser lavado todo, não precisa de uma du ducha, brauchst nicht eine Dusche, du brauchst nicht ganz geduscht werden, mas os pés sempre de novo têm que ser lavados, aber deine Füße müssen immer wieder gewaschen werden, porque ainda vivemos nesse mundo weil wir noch in dieser Welt leben. e ainda temos esse corpo de carne e sangue Wir haben immer noch diesen Leib von Blut und Fleisch, suscetível a pecar, der fähig ist zu sündigen, em pensamentos, in Gedanken, em palavras, in Worte, em atitudes. in Handlungen. E às vezes temos que dizer: Und manchmal müssen wir sagen, Pai, pequei contra o céu e diante de ti, Vater, ich habe gegen dich, gegen den Himmel und gegen dich gesündigt e pedir perdão. und um Vergebung bitten. Eu quero ainda orar. Ich möchte jetzt beten. Senhor, muito obrigado que podemos cantar-te um cântico novo. Herr, danke, dass wir ein neues Lied singen können. Obrigado que tu ouves o nosso cantar, nosso louvor. Danke, dass du unser Singen und unser Lobpreis hörst. E tu sabes a nossa intenção, que queremos fazer o melhor. Danke, dass du unser Vorhaben, dass wir das Beste tun wollen, Mas siehst. às vezes não conseguimos. Manchmal kriegen wir das nicht hin. Por isso precisamos da tua graça, Deshalb brauchen wir deine Gnade, para que os nossos olhos só estejam fixos em ti. damit unsere Augen nur auf dich gerichtet sind. Ensina-nos, Senhor, as atitudes que devemos ter quando te servimos. Zeige uns, wie wir handeln sollen, wenn wir dir dienen. As atitudes interiores, Unsere innerlichen Handlungsweisen, mas também atitudes exteriores, auch die äußerlichen Handlungsweisen, para que não derrubem aquilo que tu colocas no nosso interior, dass sie das nicht umstoßen, was du in unser Innen hineingelegt hast, para que todo o nosso ser damit unser ganzes Sein possa estar cantando um cântico novo, ein neues Lied singen kann, agradável a ti, wunderbar für dich. e tu possas manifestar a tua glória. Und du kannst deine Herrlichkeit manifestieren. Muitas pregações hoje estão sendo transmitidas online. Viele Predigten werden heute online weitergegeben. Dá que cada casa, cada aposento, cada lugar Gibt doch, dass in jedem Haus, in jedem Ort
esteja a tua presença ist deine Gegenwart, e que o inimigo seja envergonhado, dass der Feind beschämt wird querendo nos prender em casa, und uns, der uns zu Hause festhalten mas möchte. nossas famílias, nossas casas vão se tornar mais fortes ainda. Aber unsere Familien und unsere Häuser werden noch stärker. E nesse Dia das Mães, te pedimos, Senhor, In diesem Muttertag bitten wir dich, que tu chames sempre mais mães responsáveis diante de ti, dass du immer mehr Mütter rufst, die verantwortungsvoll vor dir handeln, que tu abençoes as famílias, dass du die Familien segnest, abençoes os governos, segne die Regierungen, para que não destruam as famílias com suas leis, dass sie mit ihren Gesetzen nicht die Familien zerstören, mas edificam as famílias. aber sie aufbauen. Nós abençoamos agora cada ministro nos nossos governos, seja aqui na Alemanha, o país representado aqui, Wir segnen alle Politiker in der Minister. Minister in Deutschland oder anderen Ländern, Também- die dargestellt sind, também especialmente no Brasil, auch besonders Brasilien. a ministra Damares, que é tua filha e é Die pastora, Ministra, die Damaris. Damaris, die deine Tochter ist, que está no Ministério da Família. das im Ministerium der Familie ist. Abençoa todos de bem, Senhor, tanto aqui como em nossa Europa, Segne alle, die des Landes Bestes wollen, hier wie auch in ganz Europa, e fortalece, Senhor. und stärke sie.